Essa é a luz da lareira na casa do Pica. Ah, descobri onde é que se tira o flash, calma aí. Ai, Diego, não, Eu não sei onde é que se tira. ai, Diego, Pessoal, tiro com flash, ninguém vai querer. Vamos beber mais uma serva quente na casa do Pica Frio. Que faz 20 graus de frio. A zero. Ô, Matheus, tem uma 20 regata. grauzinho a zero. Ah, traz a Tem uma caipirinha. regata. Não, imagina os caras lá, olha os caras sem camisa tomando caipirinha.